Bom dia, pessoal. Eu sou o Márcio da Itamar Som Várzea Grande. Vou mostrar para vocês aqui como que desmonta o som original do Azira 2012 modelo 13. Primeiramente, vocês vão soltar esta moldura aqui da alavanca de câmbio, que ela é só encaixe. Vocês forçam por baixo aqui que ela solta, só que muito cuidado. Aí depois vocês vão soltar os parafusos do porta-objeto aqui por baixo. Vocês vão soltar essas moldurinhas lateral. Vai ter dois parafusos do comando do ar-condicionado na lateral aqui. Vocês vão soltar também. Mais dois parafusos do comando do ar aqui por baixo do módulo do ar-condicionado. Assim que você soltou, vocês puxem devagarzinho de baixo para cima a moldura, que ela vai soltando. Aí sai painel do ar-condicionado fixo com as duas molduras lateral e os dutos do ar-condicionado inteiriço até em cima. É muito fácil, só que tem que ter bastante cuidado para não trincar a moldura. É isso aí, valeu.